Como vocês estão? A Profinat está bem e veio trazer a videoaula de hoje. Hoje a Profinat veio trazer uma proposta diferente. Hoje a Profinat quer propor que vocês façam aí na casinha de vocês um piquenique. Precisa sair de dentro de casa para fazer piquenique? Não necessariamente. Quem tem pátio, claro que pode colocar ou no piso ou na grama, vai ficar bem legal. Mas quem mora em apartamento, não vai poder fazer? Claro que vai! Sim, nós vamos poder fazer. Pode colocar uma toalha no meio da sala, no meio da cozinha, coloque umas almofadas, faça um momento ficar bem especial, bem aconchegante. E coloquem também coisinhas de comer, coisinhas deliciosas que os bebês aí da casinha de vocês gostam. Pode ser uma mamar, pode ser uma frutinha que eles gostam. Faça um momento especial, mas não esqueçam de colocar coisas de comer para vocês também. Vocês vão participar desse momento juntinhos, em família. E podem deixar o bebê bem à vontade para mexer em tudo. Por isso eu peço para que não coloque nada de vidro. Coloquem tudo de plástico, que não tenha perigo de quebrar, não tenha perigo de se machucar. Certo? Ah, mas vocês não podem esquecer de mandar uma foto ou um vídeo desse momento, dessa lembrança que vai ficar para sempre na memória das crianças e de vocês para a equipe pedagógica. Combinado? Então tá bom. Vamos fazer uma oração para agradecer esse dia de hoje, como nós fazemos. Mãozinha de oração, fechando os olhinhos. Papai do céu, muito obrigada por esse dia de hoje. Abençoe minha família, os meus amigos, as profs, os meus coleguinhas que estão aqui na escola. Em nome de Jesus, amém! Tchau, tchau, galerinha. Um grande beijo. Fiquem com Deus e até mais!